Salve, salve, amigos ligados aí no Brava Connection. É, galera, quinta-feira, dia de sol, temperatura alta, batendo 27 graus, altas ondas, série de meio metrão a um metro, maré cheia. Não esqueça de deixar o seu like, compartilhar o nosso canal e curtir a nossa página do YouTube. Vamos que vamos! É isso aí, raça. Estamos aqui no estúdio da Univale FM, programa Longarina 141, né, Ravi? Isso mesmo. Falaremos aí sobre o início do WT, a segunda etapa que começou lá em Bells Beach. Falaremos também sobre previsão das ondas, né, Rodrigo? Sobre as baladas desse feriadão. Tudo de bom que vocês vão poder conferir no Longarina aqui na Univale FM. Não esqueça de escutar nosso programa através do web no univale.br/rádio e também através dos aplicativos radios.net. Curta lá a página do Univale, aproveite que vai vir uma festa especial para vocês aí. Então, adquira os seus ingressos antecipados e vamos que vamos.